Bem, gente, olha, estamos aqui nas mediações do DNR e acompanhando toda essa movimentação de reintegração de posse. Claro, estamos aqui com o cacique Jailson Neilson. Jailson, ele que está na frente da tribo Cariri Xocó, não é isso? E vai passar para a gente informação como é que está a situação aqui dos índios Cariri Xocó. Bom dia. Bom dia. A situação está sendo pacífica, está sendo calma, em relação a essa reintegração de posse, mas está sendo injusta e arbitrária. Então, tem que ter cautela, tem que ter calma, porque temos muitas crianças, idosos, e vamos manter a calma nesse momento, porque nós não estamos resistindo. Deixar que a justiça cumpra o trabalho dela, mas que não está sendo injusta, por motivo que essa área não é a área da empresa Uso e Construtora. Essa área pertence à União. Então, vamos ver essa documentação mais de perto, com clareza, para depois não cometerem esse erro que estão cometendo. Olha, notamos aqui que vocês já construíram, já inclusive tem plantios também aqui de várias verduras, frutas, enfim, uma vida que já começou a ser construída aqui nesse local. O que vai acontecer a partir daqui após essa reintegração? Vocês têm algum lugar para ir, enfim? Nós não temos um lugar para ir. Nós estamos aqui aguardando que a Justiça, FUNAI, o Ministério Público Federal, que venha dizer onde é que esse povo, essas crianças, vai ficar, esses povos indígenas. Olha, é isso que chama a atenção. Tem crianças, tem mulheres grávidas também aqui, mulheres tem gestantes, mulheres isso. E olha, vamos ver o que é que vai acontecer também, porque essas crianças não podem ficar aí também à toa em qualquer lugar. E agora que estamos também em um período de chuva aqui na nossa região. Então vamos aguardar, não é isso? E essas crianças precisam estudar e estão sem estudar. Inclusive, essa menina aqui tem alguma coisa a falar sobre as crianças. Fala aí, por favor. Vamos ver, teu nome é? Rafaela, sou integrante aqui do grupo indígena Cariri Xocó da Bahia. As nossas crianças não estão podendo ir para a escola pela movimentação, mas assim, quando a gente fala que está tudo calmo, está tudo externamente calmo, né? Dentro da gente tá tudo destruído, né? A gente está sofrendo, as crianças estão sofrendo, às vezes vêm chorando, eles não estão entendendo o que está acontecendo. A respeito das terras, né? Essa terra tem documentos claros que essa terra é da União. E quando fala assim que nós invadimos essa terra, isso é uma coisa errada. Antes mesmo da CHESF construir as suas usinas, isso aqui era território indígena. Né? Então, a empresa Chess foi a primeira a invadir o nosso território. Nós estamos numa retomada, estamos recuperando o que era dos nossos ancestrais. Não é isso? Então, nós não estamos aqui numa invasão, não invadimos um território alheio. Né? Primeiramente, porque essa terra aqui, que é da União, estava abandonada há mais de 30 anos. Se o senhor ou qualquer pessoa que é morador dessa cidade, desse município, sabe disso. Era uma terra desocupada, e ocupada sim por marginais. Aqui na ponte havia assalto, essas coisas, e os marginais se corria para essa área, não é isso? Era uma área de como é que fala? Desovas, que jogam corpos, essas coisas, né? Então, quando nós chegamos nessa área, nós cuidamos da terra que é da União. A Uso e Construtora, aonde nos autos disse que tinha a empresa aqui, seus funcionários, isso nunca existiu. Né? Então, se essa empresa é dona, é porque ela não cuidou das suas terras. Né? Era uma terra abandonada, nós estamos aqui. Essa estrutura é uma estrutura do governo, da União, entendeu? Nós recuperamos o que deu para fazer, para que nós podemos fazer a nossa moradia digna para os nossos filhos, certo? Os nossos filhos estão estudando, né? Não estão fora da escola, nossos filhos estão estudando. Né? Então, o que o juiz, eu não posso culpar a Polícia Federal, eu tenho que culpar o juiz, fez, é desumano. Né? É desumano. Ele nem sequer ele se preocupou com as necessidades do nosso povo, né? Fazendo com que acontecesse uma situação dessa. Né? Então, eu acho que é desumano. Né? Nós não estamos aqui para brigar por território alheios, nós estamos aqui para brigar pelo nosso território. Certo? Pela uma coisa que é nossa.
é dos nossos ancestrais. Se vocês procurarem, vocês vão saber que toda a área ribeirinha é historicamente uma área dos povos indígenas e quilombolas, certo? Então, não é uma invasão. Isso é errado, essa pronúncia é errada, certo? Nós estamos numa recuperando o que era dos nossos antepassados, portanto, é nosso, por direito.